8/10/2023. Estão fazendo esse desbronco aí para fazer esse trevo aqui, ó. Favorita Transporte. Onde é aqui, ó? Frigorífico lá em cima. Ai, que beleza. Esse está indo pro lado do Caçu. E esse que está descendo está indo pro lado da Paraneguara. Fica esses carrinhos pequenos aí. Tá da Serra. Missinha lá na frente, ó, vai subir a serra.